Olá, bem-vindo ao canal Márcio Novaes. Se você for novo por aqui, peço que se inscreva e deixe o seu joinha. Notícia urgente acaba de chegar. A defesa do ex-presidente do Brasil, Jair Messias Bolsonaro do PL, recorreu contra a decisão do Tribunal Superior Eleitoral TSE e declarou a sua inelegibilidade por 8 anos por abuso de poder político e uso indevido dos meios de comunicação. A defesa apresentou os chamados embargos de declaração, tipo de recurso que busca questionar pontos não suficientes, esclarecidos ou omissões e contradições dentre os votos apresentados. E você, o que acha? Deixe aqui nos comentários. A sua opinião é muito importante para o canal. Vamos para a segunda notícia. Infelizmente, acaba de chegar uma triste notícia. O namorado de Sandra Bullock, Brian Hendel, morreu aos 57 anos de idade em decorrência de uma esclerose lateral amiotrófica. A família do fotógrafo publicou um comunicado oficial sobre a morte dele. Na nota, eles falaram as seguintes palavras, ouça. É com grande tristeza que compartilhamos que Brian Hendel morreu pacificamente após uma batalha de 3 anos contra ela. Brian escolheu desde cedo manter sua jornada com a ela privada. E aqueles de nós que cuidamos dele, fizemos o possível para honrar seu pedido. Disse um trecho da nota. Nós do canal Márcio Novaes lamentamos profundamente o falecimento de Brian Hendel. Que Deus o receba em seus braços e conforte o coração de todos os seus familiares e amigos. Vamos agora para a terceira notícia. Uma notícia pegou todos de surpresa. O fazendeiro Ariston Strapasso, detido na última quinta-feira, 3 de agosto, pela Polícia Federal, sob suspeita de conspirar para um possível ataque ao presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, teve liberdade provisória concedida pela Justiça Federal em Santarém, no oeste do Pará. Antes de finalizarmos o vídeo, eu te faço uma pergunta. O que você está achando do governo Lula? Você acha que teve alguma diferença do governo passado? Deixe aqui nos comentários. A sua opinião é muito importante para o canal. Vamos agora para a quarta e última notícia. O Brasil lamenta a morte de uma grande atriz. Cláudia Rodrigues lamentou a morte de Araci Balabanian em suas redes sociais. Ouça o que a artista falou. Araci, minha companheira de muitas risadas. Te amarei para sempre. Que honra minha ter partilhado do seu talento, seu amor pela vida, pelos amigos ao seu redor. Nós somos uma geração abençoada, sem dúvidas. Descanse em paz, minha grande amiga. Você fará falta, escreveu Cláudia na postagem. A atriz Araci Balabanian morreu no Rio de Janeiro, aos 83 anos de idade. Ela estava internada na Clínica São Vicente, na Gávea, zona sul da cidade. Infelizmente, ela não resistiu a complicações de um câncer. Nós do canal Márcio Novaes lamentamos profundamente o falecimento da atriz Araci Balabanian. Que Deus a receba em seus braços e conforte o coração de todos os seus familiares e amigos. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.